A ilha da Cova da Moura, uma ilha às portas da capital. Exatamente. Mas essa não é também o facto de se manter essa individualidade, não é também um relato de não assimilação pela cultura dominante, ou seja, de não integração? Sim, pois é uma ilha, justamente, porque à partida também não são recebidos para serem assimilados. Então não será tão, percebe o que eu quero dizer, não, é tão, não será tão positivo assim, uma vez que há uma não integração em relação à comunidade. Mas a não integração é porque eles não são reconhecidos. Há casos ainda hoje de pessoas que moram ali que não têm direito a ter documentos. Se nós analisarmos, o filme não foi por aí, mas poderia ter ido ao CEF, ao Serviço de Estrangeiros, e descobria casos incríveis de pessoas que estão aqui há dezenas de anos e que não têm bilhete de identidade. Senhores que trabalharam toda a vida, e que se calhar os seus patrões descontaram para a Segurança Social, estou convencido que sim, no entanto não têm documentos. A terceira geração, os jovens, não se identificam com Portugal porque são maltratados, eles são mal recebidos, eles são olhados sempre de uma maneira que não é uma maneira de integrar a nossa cultura, na nossa sociedade, mas pelo contrário, rejeitá-los, fechá-los naquela ilha. Portanto, eles fecham-se. A revolta das pessoas só vem quando elas têm uma razão para se revoltar. Eles não nasceram revoltados, os africanos não nasceram revoltados. É um continente riquíssimo, com uma cultura riquíssima e vasta. Não são todos traficantes de droga. São pessoas dignas como todos os outros. Agora, têm que ser bem tratados, para já, pelo colonialista que somos nós. Nós temos um passado de 5 séculos com responsabilidades. E temos maior responsabilidade com esta população cabo-verdiana do que teríamos, talvez, com uma população argelina ou marroquina. Porque temos uma responsabilidade de língua, de cultura, de colonização. E isso eu cobro no filme. Eu mostro que, de facto, nós não estamos a cumprir o nosso dever. E devíamos investir mais nessa ação. É um filme politicamente correto, o seu? Não sei. Eu nem sei o que é ser politicamente correto. Eu sou politicamente incorreto por sistema. Foi assim que comecei de pequenino a interessar-me pela política. Não gosto da política correta. Acho que há sempre qualquer coisa que não é correto. Quando ela é e tenta ser correta, é já sinal que ela não é. É já uma maneira de camuflar e de esconder aquilo que vai mal. Por isso eu procuro é uma coisa que é uma coisa difícil de imaginar que existe, que é uma certa transparência e verdade nas coisas e autenticidade. E isso leva-me, por vezes, a caminhos que eu tenho que descobrir, que eu não sei. Eu estava a dizer há bocado que este seu filme é um conjunto de histórias. Quer-nos contar uma história que eu tenha mais marcado neste... Há muitas que me marcaram, por exemplo, a história de um senhor que tem uma quinta enorme na beira de uma estrada, e é o início do filme logo, e que sai com um cacho de bananas gigante às costas, quer dizer, ele planta bananas aqui ao lado, estamos em Queluz, aqui ao lado, na IC19, ao lado, tem uma quinta com um riacho, lindíssimo, parece que estou em África. Quer dizer, o aproveitamento que aquele senhor e a sua mulher fazem daquele terreno de ninguém, que ninguém olha, que ninguém liga, é um problema. São aquelas hortas que se vêem no IC19. Exatamente, mas esta não é uma hortinha, é uma quinta, a sério. Uma quinta a sério. Quando chegamos à casa dele, com o cacho de bananas, descobrimos que ele, em casa dele, no último piso da casa, tem uma centena de coelhos, de galinhas, de animais para ele próprio se alimentar e vender, com certeza, e alimenta-os da própria quinta. Portanto, há toda uma perfeição na relação. Ele não usa adubos, não usa nada disso. Não o podem acusar de aquilo ali não ser ou legal ou ter as condições de higiene. Não, tem. Tem. Justamente aquilo é que tem. Portanto, ali há uma lição muito grande. E ele dá. O filme começa com ele e com a história deste casal, que é um senhor da minha idade, mais ou menos. E é uma lição de vida incrível. Eu acho que nós temos que olhar para estes casos, para estas pessoas, e tentar perceber melhor o que é que anda por aí, porque nós não estamos a ver nada. Eu acho que nós estamos cegos. Qual é o grande... O que é que gostaria que fosse o principal efeito que este seu filme tivesse? Que pacificasse as comunidades. Fizesse com que tanto quem está no mar, somos nós, e quem está na ilha, tivesse um diálogo maior, houvesse maior abertura e que nós não tivéssemos medo de ir à Cova da Moura, nem a bairro nenhum, nem à Bela Vista, nem a todos os bairros que estão todos os dias nas páginas dos jornais, por más causas, é evidente, mas que isso tudo, que nós contribuíssemos para que as pessoas sentissem melhor, pacificando as situações, respeitando mais, e talvez não houvesse tanta revolta, talvez não houvesse tanto roubo, tanto tráfico, tudo aquilo que a gente acusa e que existe, na realidade, existe porque há razões para existir. Ninguém nasce assim. Ninguém nasce com uma deformação profissional. As coisas vão-se formando e vão-se criando no urbanismo, no espaço que habitamos.
Muito bem, muito obrigado, Rui Simões, obrigado, por ter estado na edição das 10.